Ô mulher, pois eu vou falar pra você. Isso aí que você tá vivendo, tá parecendo a história do parto da montanha. Eu vou te contar. No vilarejo muito distante tinha uma montanha muito grande. E ela começou a fazer barulhos absurdos, barulhos assustadores. Tava deixando todo mundo amedrontado, todo mundo com medo daqueles barulhos. Ninguém sabia o significado, ninguém sabia o que estava acontecendo. Um monte de rumor, um monte de boato acontecendo naquele lugar. Todo mundo com medo, moradores se escondendo em caverna, outras pessoas abandonando suas casas, indo embora. A cidade estava morrendo, todo mundo entrando, ficando apavorado, desesperado. E a montanha fazendo aqueles barulhão terrível. Quando de repente aquela montanha explodiu. E daquela explosão daquela montanha saiu muita fumaça, muita pedra, muita sujeira. E em meio àquelas pedras, aquela sujeira, saiu um ratinho. Uma nova história. Tem muita coisa fazendo barulhão ao teu redor, mas é só para te assombrar. Porque o resultado não é tudo isso, não. Às vezes está tendo muita pressão aí, muita conversa, muito barulho, muito estrondo aí no seu trabalho, no seu negócio, no seu plano, no seu objetivo. Mas eles estão fazendo esse barulhão aí, é só para amedrontar você, para expulsar você, para tirar você da sua ideia, para tirar você do seu projeto, do seu objetivo. Às vezes você está passando por uma pressão terrível, tremenda nesse relacionamento seu aí, nesse casamento. Mas sabe por quê? É porque pegaram o teu tique, já sabem do seu medo, estão a cada vez mais te amedrontando, te apavorando. E você quer saber, querido? Quer saber? Às vezes sabe o que tem dentro? Um ratinho covarde. Você entendeu esse recado? Eu espero que sim. Não precisa fazer muito barulho para você interpretar entre as linhas. Ô mulher, você tem um poder magnífico de mudar a sua vida. E eu vou falar uma coisa para você também, macho. Você fica na mão das pessoas porque você quer. Nós, homens e mulheres, nós temos o livre-arbítrio. Que na verdade não é tão livre assim também. Um dia a gente vai falar sobre isso. Mas nós temos o poder de escolha, o poder de decisão. E nós sabemos o que é melhor para nós mesmos. Então não fique dando muito ouvido, não, muita orelha para esse barulhão todo, para essas fofocas todas, para essas conversas todas, para esse monte de gente que está falando essas coisas aí. Presta atenção, se liga, avalia, presta atenção.